Tô atrasada. It feels like a perfect night to dress up like hipsters and make fun of our exes. It feels like a perfect night for breakfast. Olá, doçuras! Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Caminhos da Flor, comigo, Raquel Alba. Hoje eu vou mostrar pra vocês 3 dicas de café da manhã pra você que está com uma super pressa e acordou atrasado. Então vem comigo que são receitas super fáceis e deliciosas de aprender. Agora, enquanto espera os 20 minutinhos, porque esses pão de queijo são realmente muito rapidinhos de fazer, é só vocês se arrumar para a escola, para a faculdade. Eu adoro pão de queijo recheado, então eu escolhi uma fatia de presunto, 2 pães de queijo e um pouco de manteiga Doriana com sal light. Mas você pode usar a manteiga que você tiver em casa. Você corta o pão de queijo no meio e passa a manteiga e aí ela derrete, fica uma delícia. E põe meia fatia de presunto. Passa um pouquinho de manteiga, ela já começa a derreter, ó. E meia fatia de presunto. Tá servido? E para acompanhar você pode tomar um café preto ou um café com leite. Eu sou apaixonada por café preto, então eu já vou pegar o meu. Agora a nossa segunda opção é um iogurte desnatado com frutas. Eu já ensinei a receitinha das frutas lá no blog e eu vou deixar linkado aqui embaixo para vocês entrarem e conferirem. Mas se vocês não tiverem tantas frutas assim para fazer, logo de manhã você pode pegar só 1 ou 2 frutas frescas que você tiver na sua casa e bater. Então vamos lá que eu vou ensinar vocês. Agora é só colocar numa xícara. Você pode dividir com alguém porque é bastante. E se você quiser você pode colocar, né? Tem a opção de colocar a granola também, que fica super gostoso. E para nossa última receita eu vou ensinar vocês a fazer um bolo de caneca de chocolate, que leva só 3 minutinhos no micro-ondas para ficar pronto e é super macio.
Bom, esse bolo não tem segredo, né, gente? Além de ser bolo de chocolate, que a gente adora, ele é super fácil de comer. É só pegar aqui com um garfinho e pronto, comer. Vamos ver se ficou bom? Você tá querendo, né? É por isso que caiu meu pedaço de bolo no chão. Eu vou pegar outro pedaço. Opa, esse quase foi pro chão também. Ele tá super quente, mas ele parece estar super macio. Olha só, gente. Super macio e super docinho. Vai. Mas o mais importante é não sair de casa sem comer. Mesmo se você acordou master atrasado e só tem tempo de você trocar e sair, sempre pega alguma coisinha pra comer, uma fruta, uma bolachinha. Eu gosto muito da banana porque ela é uma fruta docinha, fácil de descascar, super gostosa. E você também pode comer biscoitinhos. Eu particularmente gosto muito da Nesfit e do Clube Social. E esses aqui também são Nesfit. É essa bolacha aqui, de aveia e de mel. É bom sempre optar por bolacha sem recheio e frutas de manhã, porque são alimentos mais leves, vai fazer você ter mais energia pro dia a dia. Tomar um pouco de leite também, eu gosto bastante de leite desnatado, mas aí se você quiser tomar um integral, tudo bem. E uma castanha, também comer uma castanha todo dia é importante. E no café da manhã é super facinho, só pegar aí uma e comer. Então não se esqueça, essas foram todas as minhas dicas de café da manhã. Eu espero que vocês tenham gostado. Curtam o vídeo, compartilhem, comentem, tá bom? Beijocas doces e até o próximo vídeo.